Fala galerinha, estou aqui com mais um vídeo, meu primeiro vídeo, e hoje vamos já um hack herói, já está com 50 milhões de downloads. Então vamos lá, partida clássica. Isso aqui. Vamos lá. Vamos ver a explicação. Temos 3 estrelinhas, vamos lá. Perfect, 280, algum de 60. É, até que é bom. Vamos para outro. Não, como saiu? Isso não foi como saiu. Ah, não. Não, cuidado com isso. Dun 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 dun. Okay. Eu vou fazer mais duas. Deixa eu ver. Vou fazer essa e essa. Eu acho. Não.
Ai, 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 não quero ver. Onde que eu sou?